Gente, olha o barulho do vento. Gente, olha o barulho do vento. Ó, escuta. Só o silêncio. Olha a paz. E é isso. Fiquei quietinha pra vocês ouvirem o barulho do vento. Que delícia. Gostoso, né? É um dia diferente, né? É um dia pra gente descansar, né? Ó, que maravilha. Muito bom. Muito gostoso. Muito gostoso. Sossegado. Ó. Os pés de coqueira. Ó o vento. E é isso, gente. Beijos. Até a próxima.